É isso aí, pessoal. Estou mais uma vez aqui na Feira do Gado de Coité, nas Alagoas, né? Vamos fazer uma pesquisa de preço, pessoal, aqui das vacas de leite, né? Hoje chegou bastante vaca de leite aqui na feira, graças a Deus. Então, a gente vai fazer uma pesquisa do preço para vocês ficarem informados, certo? Vou passar aqui a informação do preço para vocês. Para vocês estão se prestando atenção de comprar e vender, estão sabendo do preço, certo? Pessoal, vocês se não é inscrito no canal, pessoal, se estiver gostando, se inscreva, compartilha. Deixa um joinha para fortalecer o canal. E ativa o sininho para receber notificações, beleza? Chegou, aqui, pessoal, hoje chegou 5 vacas de leite. Tem uma, pessoal, mas tá mojada essa Jessinha também aí, ó. Né? Jessinha mojada. O rapaz falou que tá mojadazinha, né? Então, aí a gente vamos mostrar o preço para vocês, certo? E a quantidade de leite delas também, beleza, pessoal? É isso aí, pessoal. Uma vaquinha de leite bacana aqui na feira de Coité de Noia. Fica pra aí, ó. A mercadoria. Ó. Olha pra aí. Só luxo. A bezerrinha? A bezerra fêmea. Marraca palito de bezerra fêmea. Olha pra aí. Promoção de hoje. Além do preço. Promoção do dia. Qual o preço dela? 5.700. 5.700. Dando um latinho. Um latinho de 10 ou de 8? De 12. De 12. Dependendo do zelo dá mais, viu? É verdade, tem que ter trato, né? É. Tem que ter trato, pessoal. Dependendo do zelo dá mais. Apojô, tirada boa? Bem molinho. Bezerrinha fêmea. Quantas crias tem? Duas crias só. Duas crias. Nasceu e se criou lá no sítio. Olha aí. Primeiro de 5.700 tá uma conversa bonita, viu? Olha, 5.700. Tá vendendo o preço. Tem um precinho ainda, viu? Um dia tem um. Ainda tem um chorinho, né? É, tem um chorinho. Muito bem. Já pôr rapidinho, ó. Aqui pra aí, ó. 4 bicos de peito, pessoal, bem. Bem separado, bem mansinho. 4 rachas aí. Olha aí. Quer ir pro 8-0, ué? 4 rachas? É. Bora? Boa, Dilu. Vamos dar uma trocada, vamos dar uma ripada. Diz aí, uma história. É isso aí, pessoal. É pra vender, pessoal. É pra vender mesmo. E a bezerrinha tá aí no pé, ó. É. Assim. Tem um cavalo bom de sela, um couro brabo, fica branco. Troca agora, pra trocar até no risco, eu quero ficar desocupado cedo. Eu tô com 200 na vaca já da batida que eu quero ir pra disputa já já. Olha isso. Pega pra loja. É isso aí, negão. Pra contato, quer saber? Bora. 981-27-0303, 82, que é Alagoas. Fala com? Evandro. Evandro. É isso aí, pessoal. Tem interesse, liga aí pra nossa amiga Evandro aí, viu? Certo. Olha aí. É isso aí, pessoal. Tem interesse, liga aí pra nossa amiga aí, certo? Olha pra aí, ó. Jessinha aqui também, pessoal, na feira aqui, ó. E pra aí. Ela tava mojada mesmo? Segunda cria. Segunda cria. E o preço dela é quanto? Um boi gesto também, né? É, 4 contos. 4 contos, tá cobrando dela, né? É. Mas tu sabe a média de leite dela ou... Sei não. Sabe não, né? Sei não. Sabe que tá mojada, né? Tá mojada. Tá enxertada, pessoal. Olha pra aí. Daqui a pouco chega coisa boa. Daqui a pouco chega novidade. É isso aí, pessoal. É uma vaquinha difícil de se encontrar, viu? Mas a gente andando, a gente encontra. Tá indo aí, ó. É. Primeira de luxo. Quer deixar teu contato, né? Deixa sim. Diga aí. É 981
69-75-10. Falar com? Gilberto. Gilberto Coité. É isso aí, pessoal. Pra gente adquirir essa vaquinha, é só ligar pra nosso amigo Gilberto. Ele não vende aqui na feira, mas mesmo assim se liga, viu? Pra saber, né, Gilberto? É verdade. Pra adquirir, se liga pra ele aí. Ô, Gilberto, é a segunda cria? Buscuda de segunda cria. Buscuda de segunda cria, né? É. Muito bem. Duas crias só. Pronto, agora a média de leite você não sabe, né? Porque. Sim, não. Aqui é. Eu apanhei de. Isso é de compra, não é isso? É. Muito bem. Ó, se tiver interesse, pessoal, viu? É só ligar pra nossa amiga aí. Bora, Gilberto. A ripada. Nós vamos dar uma trocada ali, gente. Primeiro de novo. Fazendo duas alegrias. Quando chegou, não tem nada. Perdeu meu gato. Vê se tá assim, muito rápido. Vai contar. Tá bom! Vai pegar. É isso aí. É isso aí, pessoal. Bem, liga aí para o seu amigo Gilberto aí, beleza? Onde vai ser aqui de quem, hein? É do Cícero, é? É isso aí, pessoal. Mais uma vaga aqui, ó. Ela com esse bezerrinho aí, ó. 3.600. Olha, bem amorrada, dando 5 litros de leite, que é o bichinho ali. 3.600. Ela tá dando leite ainda, Cícero? Tá. Quanto litro? 4, 5 litros. Tá apartando já. 4, 5 litros, pessoal. Já tá apartando. O bezerrinho tá ali no outro lado. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tá vendo aí, ó? Vaquinha um pouquinho raidosa, pessoal, viu? Que a gente tem que falar a verdade, né? Falar a verdade pra passar a informação certa, né? Mas não deixa de ser boa, pessoal, viu? A vaca pode estar com 100 anos, mas quando é boa, é boa. Tem negócio de negar fogo, não, viu? Quando dá, se dá 10 litros de leite, pode estar com 20 anos, né? É só dar comida a ela, boa. É só dar comida a ela que o do leite é mesmo jeito, certo? Olha o bezerro dela aí, ó. Esse é o bezerro dela, pessoal, viu? Essa vaca é boa, velho. Já tá, segundo o Cício, né? Falou que já tá morrendo de novo. Vou deixar o contato aí, pessoal, do nosso amigo Cício da Broca. Se tiver interesse, liga pra ele aí, certo? E também, pessoal, vocês ficarem informados por isso, né? A gente tem assim o contato, quer ver se interessa, né? Mas a gente informa pra vocês o preço, né? Informando o preço pra vocês aí, certo? Se vocês tiverem interesse, liga aí pros amigos que deixaram contato aí, beleza? É isso aí, pessoal. Chegou mais uma vaca bacana aqui, nosso amigo Leandro. É isso aí, pessoal, que vaca bacana aí, ó. Olha aí, ó. É isso aí, pessoal, vaca bacana aqui, nosso amigo Leandro aqui, ó. Ô, seu Zé, o preço da vaca é quanto? É 7 pontos. 7 pontos, né? Agora com garantia. Com garantia. Ela tá com quanto leite no dia? Ela tá com 14, 15 litros de leite. Pode vender, tanto que vai dar só pra vender 4 horas, quanto garante 10 litros? 4 horas. É um bezerro ou é bezerro? Um bezerro. Bezerro, né, lógico. Quantos partes ela tem? É segunda cria. Segunda cria, né? É boa de verdade. A 7 mil reais, né, com 15 litros de leite no dia. Uma tirada só. Uma tirada só, né? É isso aí, pessoal. Quatro bico de peito, pessoal, bem separado assim, né, ó. Vou trazer a minha para a Argentina. Virada no farrapo, virada primeira.
Terra do Sete é o leite é de não, chuveiro. Aí é macia, é setinha. Isso aí. E essa outra pintada? Sim, aí, pessoal. Deu bom também, viu? Boa de verdade. Garantia, pessoal, viu? Ele falou que garanta aqui a vaca, né? Vocês aí, aquelas outras duas ali? Aquelas 5.500. 5.500, essa de cá? É. Quanto litro no dia? 10 litros também, tem 10 litros de 10 litros também. É... Aquela lá é 4.500, a outra é, lado. É um bezerro ou uma bezerra dela? É um bezerro, mano. A outra dela é quanto também? 4.500. 4.500, quanto litro? Aquela só dá uns 6, 7 litros, né? É um bezerro ou uma bezerra? É um bezerro, mano. Pronto. Tudo novinha, né? Tudo novinha. Tudo segunda cria, essa aqui é segunda cria, aquela é a primeira, essa aqui é a segunda. Pronto, duas de segunda, pessoal, uma de primeira. Essa duas aqui, ó, essa com essa aqui de segunda cria. A outra de lá que eu vou mostrar. Aliás, vou mostrar as duas aí, que eu não mostrei direito não, né? É a primeira cria de lá, certo? Primeiro de luxo, pessoal. Olha aí, ó. E a gente mostra tudo direitinho, que é pra vocês verem direito, pessoal. Olha aí, ó. Bonita, é boa de tirar leite. Boa de ver. Aí os vidros de peito aí, ó. Segunda cria, pessoal, essa daí, viu? É isso aí, pessoal. Vocês estão afim de comprar uma vaquinha de leite, é só vir aqui na feira de Cutié de Noia. Tem semana que, assim, não deixa de ter, pessoal, né? Pelo menos uma tem. Hoje chegou, parece que tem 6, né? Tem uma agênciazinha que tava mojadinha, né? E tem 5 dando leite, certo? É como eu falo pra vocês sempre, né? O que tem a gente mostra, pessoal. Se tiver uma a gente mostra, né? Agora, se tiver nenhum, não tem como mostrar não, né, pessoal? Só mostra se tiver, certo? Se tiver 4, 5, a gente mostra também pra vocês, certo? Porque o trabalho é esse pra informação de preço, pra vocês ficarem informados, né? E eu agradeço a vocês, pessoal, por estar nos assistindo aí sempre, acompanhando nosso trabalho, né? Sem vocês não assistir, a gente não tem canal, não vai mostrar pra quem, pessoal, se vocês não estiverem assistindo, né? Então agradeço a vocês por tudo, por estar aí acompanhando nosso trabalho aí da feira de gado aqui de Cutié de Noia, feira do gado de Dois Riachos, feira do gado de Canafista, de Freio de Amião. Amanhã então vamos estar lá, se Deus quiser, mostrando para vocês também o preço do gado, né? Cada feira a gente, estamos lá, pessoal, mostrando para vocês aí, para vocês ficarem informados de cada feira que a gente vai, né? Como essa daqui de Cutié, Canafista, né? E Dois Riachos, pessoal, né? A gente passando a informação de preço para vocês. A vocês se inscrevam no canal, pessoal, vocês que não são inscritos, compartilhem o vídeo com os amigos aí. Deixa o joinha para fortalecer o canal. Ativa o sininho para receber as notificações, pessoal. Quando a gente colocar os vídeos, já vai chegar a notificação no aparelho de vocês, certo? Olha as vacas bacanas aí. Essa aqui é 6 litros de leite, pessoal, né? Mas, pessoal, com 6 litros de leite, você ainda moe o cuscuz, né? Ainda aqui uns 2 meninos ainda, viu? Aqui dá pra criar 2 meninos ainda, tá vendo aí, ó? Uma vaquinha novinha, primeira cria, né? Primeiro parto. Bezerrinho macho aí, ó. Pé, bezerrada, tudo no pé aí, ó. Primeiro de luxo, pessoal. Vou deixar o contato aí do nosso amigo Leandro, né? O seu Zé é o pai de Leandro, pessoal. Só a gente fala que ele deu uma saidinha, mas... Vou deixar o contato do Leandro aí, se vocês tiverem interesse, pessoal, né? Tem essa de uso aqui, tem aquela primeira lá que ele falou que vende com garantia. Essa daqui, ó. Aí, ó. Se vocês tiverem interesse por alguma dessas três, vocês ligam pra ele aí, pessoal, pra combinar o preço, beleza? E é isso aí, pessoal. Vou finalizar esse vídeo aqui, né? Agradecendo a cada um dos vocês por estar sempre nos acompanhando aí, né? Como eu já falei pra vocês, fica tudo com Deus, até a próxima, se Deus quiser. Valeu! Tchau, 20 litros já de lá.
Thank you.